Shop Cidade, a magia do Natal. Tudo de bom mais uma vez com a Carol aqui fazendo e acontecendo aqui nesse espírito pré-natalino aqui, que realmente já envolveu todo mundo que vem aqui no shopping e vai envolver você mesmo, porque aqui é tudo de bom aqui. Hoje nós temos mais uma decoração fantástica. De quem que é a decoração? É a Magia da Música. A Magia da Música mesmo? É a decoração mais interativa que o Shopping Cidade já fez. Você roubou a minha pergunta, é interativa. É. Né? Mas é. Por quê? Vamos situar aqui e chamar aqui, independente de quem está aqui, quem está vendo o nosso programa, não só em Belo Horizonte, mas aí pelo interior afora. Né? É, esse ano a gente caprichou na decoração, com muita interação para as crianças e para os adultos. Uhum. A decoração, ela parece mais um parque de diversões, porque nós temos o trenzinho, nós temos os tamborzinhos, que depois vocês vão mostrar. Eles circulam, não é isso? Eles circula. Uhum. A gente tem a Casa da Música, que tem um pouco de nostalgia, porque as pessoas, os antigos, como eu... Como eu, né? Vovô aqui, o único vovô. Ai, né? A gente pode colocar a música no disco vinil, em toca-fitas. A criançada pode interagir, pode, inclusive. Pode. Né? Aí temos vários picture spots, que é para as pessoas também tirarem foto, ou no violino gigante, ou também fingindo que é um rockstar na banda, numa banda original com bateria, baixo, guitarra. Tá. E o Papai Noel também é interativo, não? Esse é assim, é um presente, é a cereja do bolo. Com o apoio da Claro e da Cacau Show, o Shopping Cidade conseguiu trazer esse ano um Papai Noel para todos. Uhum. Então qualquer pessoa pode tirar foto. Sem custo? Sem custo. E a gente manda imediatamente para o WhatsApp da pessoa, com uma moldura linda, e o nosso Papai Noel é de verdade, olha lá. Ele realmente veio do Polo Norte. Eu esqueci só de agregar, todos os sábados e todos os domingos a gente tem show aqui no shopping, sábado às 16 horas, então a gente trouxe cantores que participaram de um programa de música infantil. Então a gente, aos domingos também, às 14 horas, a gente tem show com o Papai Noel. Então assim, ele é muito interativo, a gente gostaria que todo mundo viesse, conhecesse, participasse e curtisse, porque é o nosso propósito. Shopping Cidade é para todos. Uhum. Então, essa decoração firma o nosso propósito, que é uma decoração para todos. Danada. Beijinho, Titi. Obrigada. Luciana está lhe fazendo e acontecendo aqui na superintendência aqui. A Carol não pontuou a gente de um dado importante aqui, que é um sorteio. Como é que é a história? Ah, sim. A gente está iniciando a promoção de Natal. E a cada R$380 em compras no Shopping Cidade, você leva um brinde, que é um panetone da Cacau Show. São dois por CPF. E concorre a um sorteio de R$100 mil. Tem um negócio de cascata aí também? Como é que é o negócio aí? As nossas decorações de Natal, a gente sempre coloca uma fonte. A fonte que jogava a moedinha, tem de novo? A gente joga a moedinha e traz a sorte. 100% é revertido para o Hospital da Baleia. Agora vem cá, Natal também, finalizando, um grande estilo. Eu acho que o mix ficou mais completo ainda esse ano, não é isso? Sim. Hoje são quantas operações? Quais foram as últimas, independente da rede que a gente vai entrevistar aqui também. Isso. Então, o shopping, ele vem passando por algumas mudanças, acompanhando o mercado, né? A gente sabe que o ano de 2018 não foi fácil para nenhum segmento, mas a gente se preparou e a gente vem conseguindo minimizar esses impactos, né? Então, a gente está com algumas operações novas. Hoje inaugurou a rede, que vocês vão entrevistar. E assim, a gente está conseguindo fechar o ano com praticamente zero de vacância. Bacana. Que é um índice, né, de lojas vagas, que é muito importante para o nosso segmento de shopping center. Tá. Ah, o capítulo gastronomia também é em alta aqui, mesmo porque o fluxo aqui, nós já falamos aqui anos anteriores aqui, qual é a média
de pessoas, dias ou meses que você tem na cabeça para situar aqui o meu telespectador? Quantas pessoas? Eu vou te falar alguns números que a gente tem, que são números vencedores do shopping, né? A gente tem em média de 80 mil pessoas dia, né? E a gente hoje é a maior venda por metro quadrado de Minas Gerais, segundo a Abraça, Associação Brasileira de Shopping Centers. Tá. E um dos maiores fluxos do Brasil também de shopping sem metrô, sem, né? Um molde de quantas lojas? São mais ou menos 180 operações. 180 operações. É, porque tem operações que são que não são constantes, né? Então, são mais ou menos 180. E... O shopping é uma referência, ele está no coração da cidade. Ele é realmente um oásis, é muito gostoso estar aqui dentro. Ele é movimentado, ele é quente, aconchegante. A gente tem um posicionamento de atendimento diferenciado. Já te contei que o nosso atendimento é Disney, então é total experiência. E outra coisa interessante, que é o nosso diferencial... É que a gente abre aos domingos de manhã. Bacana isso. Então, a gente acompanha o horário... Qual horário, domingo de manhã? De 10 às 16. Tá, okay. As operações de alimentação abrem normalmente. Tá. Mas as lojas estão 100% abertas, então a gente acompanha o momento que o centro está vivo. Então, eu quero convidar você e todo o seu telespectador para poder vir aqui. O nosso estacionamento está aberto desde 7 da manhã. Passear no centro, curtir... Cinema, esse... cinema, você não falou. É, ah, o cinema também está funcionando. Nós temos aí 8 salas, todas stage. Um shopping bem completo e bem redondo. É muito legal. Ela é apaixonada para quê? Apaixonada. Vamos fechar aqui, vem cá. Você está doida para soprar mais alguma coisa? Não, conta aqui, conta aqui. Quanto? É porque a partir de agora também a gente é pet friendly. Então, oh, que bacana. Para completar. E como é que é? Aí tem aí os lugares para guardar o totozinho? Tem. Tudo a gente, no piso G, a gente tem um parceiro, que é o Tchutchucão, que é o nosso patrocinador do projeto Pet Friendly. E a gente vai dar todo o suporte, kit higiênico, lugar para guardar. Carrinho. Então, tem carrinho também, cara? Tem, aquele carrinho tipo de supermercado e tudo? Então eu queria agregar o que a Lu falou, porque realmente ela está falando de domingo, então domingo também é uma ótima oportunidade de você trazer o seu cãozinho para passear aqui no shopping. Eu vou trazer o Paulinho, que é um cachorrão. E vai lamber o chão aqui. Não. Tem muita coisa boa para contar. Um espetáculo. Obrigada, beijo. Paulinho. Beijo. Obrigada. Do Titi, Piti. Quem faz e acontece aqui no Shopping Cidade é o Leonardo Braulio, que é o superintendente da rede, e hoje carimbando aqui junto com esse, integrando esse mix aqui do shopping, que é tudo de bom. Estou vendo a festa lá embaixo, não sei se eu vou ser convidado a tempo ainda, claro, mas quem vier é mais do que bem-vindo, a festa é de quem vier, né? Exatamente. Então nós estamos aqui, né, hoje, dia 14 de novembro, com a grande honra, com esse shopping, inaugurando dentro desse shopping que... Nesse contexto de Natal, nesse contexto, né? Nesse complexo, nesse conglomerado, né? Olha que maravilha, o shopping tá lindo e a Loja Zede desembalando a embalagem desse shopping para poder inaugurar hoje com mais de 15 mil itens de beleza que te chamam para ser feliz, né? São quantos metros quadrados aí? São 500 metros quadrados de loja, de área de venda, com mais de... 10 tipos de maquiagem, então foi um casamento que vai durar muitos e muitos anos.